O teste é rápido, feito em local aberto e amplo para evitar aglomeração. Na espera pelo atendimento, profissionais da Rede Pública Estadual de Ensino que atuam em Manaus. A gente se preocupa com o nosso próximo, porém, não tive nenhum sintoma tão grave. A gente era examinado constantemente, todas as vezes que entrava na unidade, todas as precauções. Para fazer o teste da Covid-19 no sambódromo da cidade, é preciso agendar através do aplicativo SASE. Baixou lá o aplicativo SASE, temos o código onde toda a comunicação está sendo feita para os nossos profissionais da educação. Baixou o aplicativo, faz seu agendamento e é importante dizer que estejam aqui no horário e data marcada, tá? Para que nós possamos cumprir todos os protocolos, não venhamos aglomerar. O nosso plano, né, de atendimento, ele vai cobrir todos os profissionais da educação, incluindo os docentes e não docentes. Quem chega para ser testado pode ser atendido de duas formas. Pode ser atendido aqui nessas cadeiras e o exame é feito aqui nessa mesa, ou também no sistema drive-thru, até para quem vem de moto. A expectativa é que 15 mil profissionais da educação sejam testados aqui no Amazonas. As pessoas vão ser atendidas primeiramente para preenchimento de algumas informações preliminares. Depois elas vão ser abordadas por um outro profissional, onde vai ser feita uma higienização e a captação da coleta, né? A realização da coleta, que é de sangue total, para a identificação do anticorpo. E é um teste rápido, como o nome já diz, em 15 minutos a gente tem o resultado, de 15 a 20 minutos, e a pessoa recebe o resultado no seu e-mail. A Damares é professora de ciências. Dentro do carro, ela foi testada. A gente trabalha com criança e adolescente, é difícil para eles seguirem as regras, as normas, né? Então, o teste ele dá um pouco mais de segurança para a gente, né, de saber se a gente está ou não contaminado. O Amazonas foi o primeiro estado do país a retomar as aulas presenciais somente em Manaus após a quarentena. A rede estadual de ensino levou para a sala de aula, no dia 10 de agosto, primeiro os alunos do ensino fundamental. Os estudantes do ensino médio devem retornar no próximo dia 24.